Muito bem, já estamos de volta com o nosso Balanço Geral, Presidente Dutra. E agora vamos para o nosso resenha da política, com a participação mais do que especial do blogueiro e jornalista Adonias Soares. É, meu filho, está com a gente aí, vai participar remotamente, mas participando de montão. Adonias Soares, boa tarde, meu patrão. Aonde você está, cidadão? Boa tarde, meu amigo Paulo Andrew. Boa tarde aos telespectadores do Balanço Geral, da nossa resenha política. Paulo, eu estou na cidade de Barra do rapidamente para resolver os problemas particulares da nossa outra empresa, mas nem por isso a gente vai ficar fora dessa resenha política que foi ao ar ontem, né? E diga-se de passagem, com muito sucesso, né? Política, os comentários, né, ontem acompanhando o movimento, e os comentários das pessoas, ah, gostei muito, tá, lá do Resenha da Política, tua participação junto com a Adonias Soares e tal, mas é esse o objetivo mesmo, né, mestre? É, esse é o objetivo que a gente vai levar, inclusive as pessoas que tiverem alguma informação para passar para a gente. Pode enviar aí pelo WhatsApp da TV Cidade, que a gente vai apurar e vai levar aqui a informação para os nossos telespectadores. Mas, Paulo, diga aí qual é a resenha de hoje. A resenha de hoje, eu queria que você falasse para a gente sobre essa questão que aí ontem passou despercebido, né, que saiu mais uma pesquisa em Presidente Dutra, tá? E eu queria que você que a gente adentrasse a essa pesquisa de opinião pública, né, tendo aí até foi matéria do seu blog, dando o atual prefeito Raimundinho d'Oddiolá como reeleito, né, no próximo domingo. E eu queria que você entrasse nesse assunto aí da pesquisa, se o órgão que faz a pesquisa de opinião pública é um órgão sério, se está registrado, esses Paulo, dados. essa pesquisa que a gente publicou ontem, e vamos publicar já outra, já tem outra de outro instituto hoje, né, que já saiu hoje, saiu até no blog do grande jornalista Diego Emi, né, que é um jornalista muito respeitado em São Luís, em todo o estado, e já passou por vários veículos de comunicação. Saiu hoje. A do Instituto de ontem, a de ontem foi do Instituto Dataília. E as pessoas, quando eu coloquei a matéria ontem, vieram me questionar, tirando um print que o Dataília, a pesquisa foi tirada em Grajaú e outros locais. Gente, pesquisa, por um detalhe, o adversário tenta impugnar aquela pesquisa. Não é, não quer dizer, Paulo, que ela não reflita a realidade. Às vezes foi um erro de digitação que não está em consonância com o edital, é uma divulgação fora do prazo, de minutos ou de horas. Então, aquela pessoa que está, o adversário, ele coloca todo o seu staff jurídico justamente para isso, para achar um fio de cabelo dentro da macarronada, né? Ou seja, achar qualquer coisa que possa impugnar ou faça o Ministério Público do Maranhão, de qualquer estado, suspender, pedir a suspensão daquela pesquisa, né? Não quer dizer que não que o conteúdo dela não seja verdadeiro, que aquele apanhado que foi feito não reflita a realidade. A prova é que o Ministério Público pede a suspensão, a Justiça acata ou não, e suspende, não cancela, suspende até que o contratante da pesquisa faça a devida correção daquilo que não está em consonância com a justiça eleitoral.
que, diga-se de passagem, a Justiça Eleitoral, o Ministério Público Eleitoral e a Polícia Federal está atuando firmemente, Paulo, nessa eleição. É, dá para sentir aqui já o peso aqui em Presidente Dutra nas cidades, com maior foco, né, que você falando da segurança, vai ser cidades como Tuntum, Gonçalves Dias, né, que são as que estão mais acirradas aí com relação a esse período de eleição. Adonias, Eu nem diria, explicado. Paulo, eu nem diria. É questão de acirramento, né? Mas é onde está o maior foco de suposta compra de voto, né? E tem muitos dos candidatos, os prefeitos candidatos que estão concorrendo à reeleição aí. E como se diz no jargão popular, né, que lavaram a bilva, lavaram a égua no governo anterior do ex-presidente Bolsonaro com o tal do orçamento secreto. Então esse pessoal pegou muito recurso. Então a Polícia Federal, o Ministério Público está o quê? De olho na legislação eleitoral para fazer denúncias diretas ou denúncias através de denúncias. O Ministério Público denuncia a Justiça. E a Justiça Eleitoral está dando celeridade. Basta ver as decisões da juíza da comarca de Presidente Dutra, a doutora Cristina Leal Meirelles. Ela tem sido muito atenta, tem sido muito rápida nas suas decisões. Então, isso é bom sim. É bom para o cidadão, é bom para o candidato que quer trabalhar de forma correta. E a Polícia Federal, Paulo, nesse momento, está atuando nas supostas compras de voto. Dia 1º, prendeu algumas pessoas no Maranhão e ontem prendeu mais gente. Dia 1º, as pessoas foram presas por suposta compra de votos, estavam portando R$ 45 mil. Das prisões de ontem, 875 mil votos. Então, daqui até domingo, o candidato que esteja aí querendo ir para campo comprar voto, que tenha muito cuidado. Pois é, não é brinquedo não, porque como você fala, a federal vai para cima, estão indo mesmo, é com vontade, é uma questão da ministra Carmen Lúcia, que todos tenham esse empenho, tá? Com relação a essa questão, essa fiscalização em cima da compra de votos, que lamentavelmente é uma herança maldita, tá? Isso é uma cultura. O cara não é capaz, tá? Ele lança o nome dele como candidato, mas ele não é capaz de conquistar o voto. Ele é capaz de comprar o voto. Fica fácil, não fica? E aí Eu onde. fico admirado, Paulo, é que nesse período aparecem os tubos de dinheiro. Isso, O dinheiro isso. aparece aos tubos. E quando o cidadão precisa do atendimento médico, precisa do SUS, precisa da consulta, do exame, é um ano para fazer um exame. Se você hoje for procurar em qualquer estrutura do SUS, qualquer hospital do Maranhão, para fazer, digamos, uma mulher vai fazer aí uma ultrassonografia ou qualquer outro exame nesse sentido, demora muito. Então, onde é o dinheiro? Por que que o dinheiro só aparece agora? É muito complicado. Isso é difícil da gente imaginar uma coisa dessa, né? Pois é, e interessante isso, né? E tem candidato, principalmente aí a vereador, que gasta o que não vai tirar em 4 anos como salário. E não dá para entender se é uma questão de status. Eu queria saber que matemática é essa. Não O fecha, cara, digamos, o não fecha. vereador, digamos, de Presidente Dutra, por exemplo. O salário de um vereador de Presidente Dutra é R$ 9 mil. Líquido, ele recebe 7.500. Se você for colocar um ano, dá pouco mais de 80 mil, R$ 90 mil.
4 anos, 4 vezes 9, 36, 360 mil. 360 mil o cara gasta na campanha. Mais do que isso, tem candidato que está gastando mais do que isso na campanha eleitoral. E Paulo, e voltando aí à pesquisa, hoje saiu outra pesquisa de um outro instituto, o Qualitativa, né? E certo. O de ontem mostrou o prefeito Raimundinho com algo em torno de 15 pontos, né, na frente, e o Qualitativa hoje mostra ele com 20 pontos, quer dizer, então está aí dentro da margem de erro, de geralmente fica entre 3 e 5 pontos percentuais para mais ou para menos. Na pesquisa do Instituto Qualitativa, publicada hoje no blog do jornalista Diego Emi, Raimundinho da Audiolá, do MDB, aparece com 55,75% dos votos. Remy Soares aparece com 35,25%, pouco mais de 20 pontos. É essa a média que está dando, aí os institutos estão apontando, né? E a pesquisa foi registrada, protocolada no TSE, sob o número 0 no TSE do Maranhão, 09368 de 2024. E o apanhado foi feito entre os dias 29 de setembro e 2 de outubro. Essa pesquisa foi feita isso. Então, mostrei uma diferença com mais ou menos, um pouco mais, 20, qualquer coisa aí, pontos percentuais. Então, não, a gente está vendo que não está vendo muita diferença entre os institutos e eu acredito que já tenha se consolidado, os institutos estão mostrando que já tem tanto Raimundinho quanto Remy, eles já alcançaram o seu patamar. Pode ser que mude alguma coisa? Pode. Política, aliás, pesquisa, é o apanhado do momento, ou seja, por isso é que se diz se as eleições fossem hoje, isso, no dia da pesquisa. Então, a pesquisa foi feita hoje, tem a pesquisa de boca de urna, tem a pesquisa da véspera, então tudo pode mudar. Vai ter alguma diferença? Só a cabeça do eleitor pode dizer. Vou falar nisso, gostou aí do novo óculos? Pois é, estou olhando aí. Está doido para vender a marca do óculos. Com relação a essa pesquisa aí, o número de eleitores que não sabem, me deu o número. A pesquisa também aponta que 0,5% dos eleitores pretendem votar em branco ou nulo. Certo. Enquanto que 8,5% afirmaram não saber ou não responderam. Então, aí mesmo que cada candidato obtenha aí a metade dessas pessoas que não responderam ou não sabem, ainda dá 4 pontos, pois tanto para um quanto para outro. E o que eu quero dizer é que, com relação, essa daí, essa pesquisa, como é o nome do Instituto? Qualitativa. Qualitativa. O de ontem, que foi publicado lá no blog, era o da Ilha, né? Do Data Ilha. Data Ilha. E aí, você vê... Inclusive, até a pessoa ontem me questionou o Data Ilha. E eu até falei para essa pessoa, digo, olha, o Data Ilha hoje é... Pós-Scutec, né? O Dataília e Econometric é quem mais tem feito pesquisa para todos os candidatos do Maranhão. Mas isso sempre acontece. Partidários de quem não aparece bem na pesquisa, não estou falando só a nível de presidente Dutra, mas a nível de todo o Estado, a nível de todo o Brasil, sempre procuram desqualificar o Instituto. Tem links na internet falando de todos os institutos, existem. Porque existem reclamações, existem ações, sempre vai existir.
É porque era justamente isso aí, a diferença pouquíssima de um instituto para o outro com relação a esses números aí. O do Dataíra me parece que era 9%. Esse aí está dando 8, alguma Oito e coisa, né? meio, Quer dizer, oito e meio. os Tá institutos batendo, estão tá ali, estão batendo. batendo, tá? Estão batendo. Exatamente. É isso que eu queria, que eu tinha observado, que eu decorei o número. Justamente quando você diz aí esses 4 pontos, dá uma diferença tranquila, né? Dá uma diferença tranquila. Principalmente para quem está liderando. Principalmente para Exatamente. quem está liderando as eleições. Adonia Soares, uma campanha tranquila, né? A campanha é tranquila, tranquila das duas partes, né? Isso, volto a dizer, graças ao excepcional trabalho que o promotor Clodoaldo Nascimento vem desenvolvendo nessas eleições. Ele que é o promotor eleitoral da comarca, é um cara sereno, calmo, não é de explodir. Quando há que se chamar os cabras, na real, ele chama com toda aquela calma, olha, assim, assim, assim e assim. Quem fizer assim vai sofrer aí a chibatada da justiça eleitoral. Isso é bom demais. Então, começou aí, Paulo, alguns entreveiros, né? Batida de frente aí com as duas coligações, mas justamente aí entrou o Ministério Público, o promotor Clodoaldo, e mostrou quem é que está com as rédeas dessa campanha nas mãos. É o Ministério Público, né? E aí acabou. E aí a campanha dos dois lados, ela vem sendo conduzida de forma ordeira, de forma tranquila. Eu acredito que nenhum incidente, ou quase nenhum incidente, envolvendo eleitores de ambos os lados aconteceu nesses últimos arrastões, nessas últimas passeatas e agora os comícios e finais. Pois é. Até conversando com o próprio promotor, que acabou de passar a mensagem dele aqui no programa, e também com a juíza, né? A juíza que já comandou, a gente olha lá, a doutora Cristina também, a juíza é nova e tal, mas já comandou a eleição no Lago. Eu ia dizendo Lago da Bala, mas não é Lago da Bala. Não, não, ela comandou a eleição em Lago da Lago Pedra. da Pedra, Lago Se da Pedra. ela achou, como você falou, que ela lhe confidenciou, se ela disse, graças a Deus, ela devia ter conhecido o Lago da Bala como eu conheci. Eu sou do tempo que eu comandei campanha em Lago da Pedra, na época do Lago da Bala. Você Era entendeu? sério mesmo, era sério, né? Aquela Não, região. lá, meu amigo, lá, aquela região de lá não tinha. Era uma loucura. Lago da Pedra sempre foi famoso, o fator que botaram o nome de Lago da Bala. Pois é, Por ela é pouca coisa, o cara tava puxando o tudo. trabuco lá e botando para moer. É uma coisa que eu nunca vou esquecer, eu não sei, eu acho que eu tinha 14, 15 anos, eu fui para Vitorino Freire, aquela Copa do Mundo de 82, que o Brasil perde para a Itália, Paulo Rossi faz os 3 gols. Eu nunca vi tanta arma na minha vida, como se esse filho, aí dizia o nome, morasse aqui, ia cair no facão, cair na bala. É uma região realmente muito E trilouca, aquele olha, Maranhão. olha que é a terra do Juscelino, né? Pois é. Aí, do ministro, aí a juíza me falava, disse, não, comparado aqui em Presidente Dutra, essa região aqui, Presidente Dutra, Joselândia, São José do Basílio, tranquilo, tranquilo, calmo. Assim como o promotor também me fala, eleição tranquila, tem um rê-rê-rê, tal, tal, mas nada de agravante, né? Nada de agravante. Então, as duas, como o senhor fala, fizeram uma belíssima campanha, tá? Uma belíssima campanha, calma, ninguém ouviu falar em incidente, como antes, né? Antes acontecia algo, e nessa não, essa o Ministério Público, que você falou agora há pouco, né? Mostrando isso, olha, a regra é essa, e é regra, é só cumprir a regra, é só A lei não fazer, é né? regra, não, é lei. A lei, né? A lei, dentro da lei, né? Aí é só cumprir.
É só cumprir, fazer com que aconteça para que o processo seja. Quer dizer, ainda não terminou. Né? O comandante-geral da Polícia do Estado do Maranhão, que fala até na entrevista que ele deu, fala em presidente Dutra, que quando for tirar os homens daqui de novo, vai voltar para a sua sede, só vai tirar lá para terça-feira. Ele até brinca, porque tem o vencido, né? Tem o vencedor, né? Que aí fica provocando. Né, fica naquela comemoração. Então não vai tirar os homens daqui, vai permanecer aí quase 400 homens, né, nessa região aqui do estado do Maranhão. E a Daniel Soares, Paulo, quem era... bom seria se vencidos e vencedores se dessem as mãos depois do resultado, né? O derrotado reconhecesse a derrota, ligasse para o vencedor, os seus aliados comemorassem junto com o vencedor. Eu lembro de uma cena, né, que eu vi em 2004, já tem muito tempo, né, o candidato daquela época pelo PT foi o prefeito Raimundinho Dávila contra a ex-prefeita Irene, mãe do atual candidato Remi Soares. Ele perdeu a eleição. E aí a ex-prefeita, a então prefeita eleita, ela passa, foi eleita pela primeira vez, né? Eles fazem aquela carreata gigante saindo do Clube dos Jovens e fazendo aquele roteiro que sempre fazem nos arrastões, né? Aí vem ali pela Rua Antônio Piauí e passa bem em frente à casa do Raimundinho, né? Do então candidato derrotado em 2004. Quando se vê Raimundinho em cima daquela guarita da casa dele, com não sei quantos freezers de cervejas lotados, e o pessoal passando, comemorando ele, jogando cerveja para turma. Quer dizer, Pensa numa cena dessa. É bacana de Mas saber. Mas é dele, né? É Raimundo. É dele, dele. Da é pessoa dele, Raimundo. Isso é dele. Entendeu? É dele. É bacana de se ver isso aí. É muito bacana. É. Eu lembrando aqui do número, ele era 14, né? Nessa disputa aí. Não, 14 era ela. Ah, e tinha ela, até ela. Uma música, 14, 14, eu vou votar na... Rapaz, ele vai era passando. PT, ele era PT. Ah, ele era pelo PT, tá certo, é era isso PT, mesmo. era. E o tempo vai passando. 2003. O 14 era o quê? PTB do Roberto Jefferson. PTB, PTB. É. Aí vai passando o Partido. tempo, vai se perdendo os números, né? Vai se É. perdendo, né? Impressionante isso. Porque E aí também PFL. teve também, com o passar do tempo, Paulo, teve as fundições, né? Isso. As fusões dos Fusões, partidos aí. fusões. É um que era o nome, virou Avante, outro virou Patriota, outro virou. Aí. Perdeu. Eu sou do tempo, Paulo, do MDB E e da Arena. Arena. Isso, A pronto. Arena. Você MDB e Arena. conhece a história? Você conhece a história do MDB e da Arena? Do MDB, mais ou menos, acompanhando no Piauí, Pois né? é. Era para existir, na época, se não me engano, do presidente Garrasta Azul Médici. Um desses presidentes aí, foi o próprio presidente Dutra, já existia só a Arena, que Aliança era a Renovadora. Aliança Renovadora Nacional, Nacional, isso. partido criado pela ditadura militar. Mas ficou uma coisa tão assim, tão esquisita, né? Difícil de se engolir, que naquela época eles aceitaram ser criado o PMDB, partido. Não, MDB. inicialmente MDB, Movimento Democrático Movimento Brasileiro. Democrático Brasileiro. Mas era aquele partido que existia só por existir. Não tinha direito a voto e também não tinha direito a contraponto, apresentar a proposta nem nada. Era só para concordar e a população engolir que tinha um partido opositor. Aí, só que aí esse MDB depois, tem um ex, já falecido, né, ex-governador do Piauí, que vestiu muito essa camisa, doutor Alberto Silva, né, Alberto Silva. que eu até digo, se for tirar as obras do Piauí, do meu Piauí, as obras feitas por ele, o Piauí ficava um buraco, né? O que é naquele tempo construído com o Albertão? O homem que criou a Puticabana. Puticabana, essa semana mesmo eu estava olhando a imagem dele inaugurando a Puticabana, fez a Barca do Sal e infelizmente o Rio Parnaíba secou, que era para trazer o produto da Parnaíba, né? Não é de Parnaíba, é da Parnaíba
até a capital teresinense. Mas é incrível essa história do MDB, da Arena, tá? É muito bacana mesmo, vale a pena conferir. José Sarney, o José Sarney teve nas duas, não foi? É, ele teve na Arena. Na Arena primeiro, ele sai na Arena Arena. de... É, ele começa na Arena. Sarney Isso. começa na Arena. E aí, depois da Arena, a Arena deixa de existir, passa a se chamar PDS. Quando surgiu o PMDB, passa a ser PDS, Partido Democrático Social. E o Sarney foi então para o PDS. Tanto é que quando foi em 1986, houve aquela rebelião e aquele movimento das diretas Das já, diretas já. liderado pelo então, Dante? o deputado do Mato Grosso, Dante de Oliveira, que até Dante já de Oliveira. faleceu. Ai, como eu É, lembro. ele foi o autor dessa emenda, que passou a se chamar emenda Dante de Oliveira, né? Era para ser chamada, aí ficou Isso. os invejosos pelo meio e deixa de ser chamada, naquela época, depois de aprovada, deixa de se chamar emenda Dante para emenda das diretas já. Ficou até mais bonito, né? É, de E fato. então Sarney se elege daquele. Aí cria-se o colégio eleitoral monta-se o colégio eleitoral para votar. E quem fez essa abertura para eleição indireta para o próximo presidente ser eleito pela via indireta no colégio eleitoral foi o então presidente João Figueiredo, que já morreu. E ele foi um dos grandes responsáveis pela abertura democrática depois de 20, foi 22 anos de ditadura militar. Então ele foi assim, apesar dele dizer que ele gostava mais do cheiro dos Do cavalos que cheio dele de do que gente. do cheiro do povo, ele fez essa abertura, né? Aí veja só, ele fez essa abertura, aconteceu as eleições do colégio eleitoral. O candidato contra o candidato do governo da ditadura, Tancredo Neves. Ah, vamos buscar um vice-ônibus. Nesse momento, Sarney rompe com, que ele sempre gostou de ser poder, né? Ele rompe com os militares e vai ser vice de Tancredo, que concorre à eleição no colégio. No colégio Eleitoral. eleitoral, as eleições indiretas pelo Congresso, né, contra Paulo Maluf. Entendeu? E elege-se Tancredo Neves, que logo depois teve aquele problema de diverticulite e veio a falecer. Ali, quem estava certo ali? Apenas Ulisses Guimarães, que tão bem interpretou a Constituição Federal que acabara de ser que aliás Promulgada. que ainda ia que ainda ia ser votada, né? Só em cima Teria que disso ter aqui. uma nova eleição. Pois é. Mas como Sarney habilidoso como é, nós estamos até fugindo do assunto, né? Pois Mas é. Mas é porque é habilidoso, história. É história. mais habilidoso como é, Sarney veio o quê? Ele veio se colocar debaixo das asas dos militares. E então o grande militar daquela época era Golbery do Couto Silva, que era o chefe do SNI, e chegou e acabou. Não, você vai assumir. E realmente ele assumiu. E aí o que que fez Sarney quando assumiu? Fez um grande bem para a sociedade. Tirou todos os partidos da clandestinidade, entendeu? PCdoB, PCB. Todos os partidos que existiam, que eram clandestinos, não podiam fazer política. E Isso. também foi o responsável pela lei de imprensa. É A isso que lei da nós estamos liberdade de falando imprensa aqui, né? foi ele que. Hã? Isso que nós estamos falando aqui, É, levando essas exatamente. informações para a Porque sociedade. hoje Essa lei. eu vejo uma turma aí, eleitora do ex-presidente Bolsonaro. Ah, ditadura já, meu Não sabe o amigo, que você é, não sabe não. o Não que é sabe o que é. Não ditadura. sabe o que é. Eu sei o que é ditadura militar, você não sabe. Eu lembro até quando foi lançado o ato institucional número 5, foi o mais duro da ditadura militar, E que muita dessa galera que pensa que isso aí é telefone celular, né?
É, o árbitro nacional número 5 foi que expulsou Miguel Arraes, Caetano Veloso, Gilberto Gil, Geraldo Vandré, essa turma todinha, os deputados da época, e expulsaram ele do Brasil, e eles foram pedir asilo fora. É, foi o ato mais duro. Eu lembro que, numa entrevista, o Ari Toledo, que na época dessa Nossa. ditadura, qualquer evento que você fazer, existiam militares infiltrados para saber se você falava alguma coisa. Mal do governo, E né? aí o Ari Toledo, que é um grande humorista, ele disse que estava certa vez fazendo um show, né? E lá no meio do show ele disse: quem não tem cão, caça com quê? Com gato, né? Mas ele disse: quem não tem cão, caça com ato. Tinha acabado de sair o ato institucional número 5. Na plateia tinha um militar assistindo, ele já saiu preso de lá. Imagine hoje que o cara quer liberdade de expressão para agredir as pessoas. Tem Não nada a ver. Se fosse funciona. tentar, estava todo mundo morto, nem funcionava. Agora vamos voltar à nossa resenha. Pois Depois é. eu vou dar, depois eu vou Isso falar mais é coisas aula. aí, Isso é cultura, entendeu? para quem não sabe. Aí fala Arena, MDB, entendeu? PFL. Aí é aula, é aula. Agora, voltando aqui, como a gente já falou das campanhas que foram bonitas e que terminaram, quer dizer, hoje ainda tem carreata, acho que amanhã tem carreata, sei lá, amanhã não, É, né? tem Amanhã. hoje, tem carreata e amanhã. Amanhã, sábado, pode ser feito Ah, até meia-noite, me parece. até meia-noite, né? Até Até meia-noite. meia-noite, me parece. É, Tem amanhã, que sábado, consultar é aqui a isso mesmo. legislação, mas é até meia-noite. E Paulo, diga as aí. duas. Não, as duas. Os dois candidatos, na verdade, começou com três e aí terminou com dois, fizeram um trabalho bonito, um trabalho bacana, que a gente chegava aqui, não tinha assunto com relação, por exemplo, houve um movimento, aconteceu isso. Não dava nem notícia, porque era só alegria, galera deixando os candidatos em casa e nada de confusão. Graças a Deus. E a Graças a gente Deus. espera, porque ainda não terminou, e que isso permaneça, tá? Permaneça, porque, afinal de contas, você está elegendo vereadores, que faz parte do legislativo, e prefeito, que vai comandar a cidade. Tá? E você que votou contra, que seu candidato não ganhou, você continua sendo filho dessa cidade, né? Você continua sendo cidadão dessa cidade. Não é porque o seu candidato não ganhou que você vai ter que sair matando todo mundo também. Não é por aí o caminho. Aquilo que Certeza. aconteceu, que comício foi aquele lá em Dom Pedro, Adonis Soares? Eu vou já entrar, Paulo, nesse caso lá de Dom Pedro. Lá pegou fogo ontem. A questão dos vereadores, a gente comenta hoje ou amanhã, dos possíveis eleitos. Teve sessão? Não, dos possíveis eleitos, dos vereadores de Presidente Dutra, os Não, partidos, bora, pois os que bora, têm. pois vamos falar logo, vamos falar logo. Pois vamos ver aqui, ó. Vamos lá, os possíveis. União Brasil tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 candidatos. Adriana Negona, Custódio Fernandão, Franklin Torres, Laura Ramos, Pastor Itenil, Paula Sereno, Pedro Cabral, repórter Antônio Roque, Ricardo Sena, Silvia Tom Santos e Vanilson do Rojão. Eu acredito aqui que o União Brasil faz o Ricardo, o Franklin Torres e o Tom Santos fica para ir Junto com o restante da galera. o restante da galera. Então, de cara, faz esses dois. Aí fica a briga entre Ricardo, Lucena e Franklin Torres para saber qual o mais É o mais votado votado. daqui. Partido. Então, aí vamos ver, já são três Dois. vereadores, né? É, dois mais um, né? É, dois mais um, é. Vê aqui. Aí vem o MDB, que tem André Jardins, André do Jurandir, Maria Clédina, Edno Melos, Eliette Moraes, Fagner Batista, Fernando Sereno, Gelson Cabral, Gisélia Albuquerque, Juscelino Silva, Raniel Xavier, Toninho Veloso, Wallace Alves e Zinaldo Bezerra.
Eu acredito aqui, Paulo, que no MDB, o mais votado do MDB será o Alas Alves. E o mais votado, e o vereador mais votado, fica entre ele, o Alas Alves, Ricardo Lucena. Ricardo e... não, Fernando. Não. É, não, fica entre, eu estou dizendo, no cômputo geral. Ah, no cômputo. Ah, tá. No geral. Cômputo geral. Vai ficar entre. Os primeiros colocados vai ficar entre o Alas, Ricardo e Fernando Sereno. Não sei se você concorda. Então, daqui do MDB, eleição certa, garantida, a meu ver. Fernando Sereno, o Alas Alves, Fernando Sereno. É, deixa me ver mais aqui. Tem aqui André do Jurandir, cresceu muito. Quem? Andréia. André do Jurandir cresceu muito. Zinaldo Bezerra. E um, dois, três, quatro. Eles fazem... Faz quatro, mais um na sobra. Aí fica aí, correndo por fora, fica Eliete Moraes e Gelson Cabral. Os demais são de votação um pouco menor, né? E o Edno Mello também que está bem, que agora tem o apoio do irmão, né? Também é um nome que pode surpreender nessa eleição, Paulo. Mas eu acredito que esses quatro aqui, o Alas, Fernando Sereno, André do Jurandir, Zinaldo, pode ser que sejam os mais votados. Então, aqui são quatro, com três lá em cima, sete, mais um na sobra. Eu acredito que a situação faz oito vereadores, nove vereadores. Oito vereadores direto e um na sobra. E a oposição faz quatro. E os quatro da oposição, para mim, seria Colmeia, e aí está a estrutura todinha do candidato a prefeito em cima dele, também por ser um dos da linha de frente, né? Aí vem o Nutria, e o ex-prefeito Juran. E vai ficar um aqui para eles, para a sobra. Para a sobra. Eu acho que essa sobra fica entre Mano e Nava? Eu acredito que sim. Vai um deles dois, vai na sobra. Ou então, um dos dois se elege direto, eles fazem quatro, e um outro fica na sobra para se eleger e fazer cinco. Aí, nesse caso, a coligação da situação só faz oito. Mas, geralmente, aí, a situação, a oposição faz no máximo cinco, quatro, talvez quatro direto e um na sobra, e mais um. Ou três direto, direto e um na sobra. Ou né? Três direto e um na sobra. Um na sobra. A situação faz oito direto e um na sobra, ou faz o sete direto e um na sobra. Essa é a matemática. É uma matemática mais ou menos aí. É esse o caminho. Entendeu? Mais ou menos isso aí mesmo. Tá certo. A Gisélia, ela, eu acredito que hoje ela tem uma estrutura de campanha melhor do que a da eleição passada, mas o problema é que aí só tem fera. Ó, o Gelson Cabral vai ser muito votado. Pode surpreender o Gelson Cabral. Pode surpreender com a votação grande, que ele está investindo muito na região dele. Isso. Melhorou muito, Entendeu? Melhorou muito. É, melhorou muito. E eu acredito que ele está mais do que correto, Paulo, em investir na região dele. O vereador tem que investir na sua base eleitoral. Por quê? Aquilo que a gente comentava na resenha anterior. Aquela ideia do cabo eleitoral, ela está se dissipando, ela está acabando. Por quê? Porque o eleitor agora ele está politizado, Isso. está vendo a situação. Não, tem algumas pessoas que ainda acham o seguinte: ah, eu vou nas famílias, no cabeça da família.
Mas aí o filho está tão politizado que disse, não, pai, o candidato lá ajeitou, o senhor fez um compromisso com ele, mas tem que fazer comigo também. É. Então aquela figura do chefe de família está praticamente extinta, entendeu? Então o vereador tem que investir na base dele. O Alas, o exemplo do Alas. O Alas, ele, a base maciça dele é o Criolito Joviniano. E ele fez um grande trabalho no Criolito Joviniano em parceria com a prefeitura. Teve reforma de escola, um problema crônico da falta d'água foi resolvido. E, assim, a Eliette investiu muito na Palma e Calumbi, Centro dos Pereiras, que é a base dela, entendeu? Ela também, eu não vejo ela surpreendendo tanto, Paulo, não é pelo fato dela não ter trabalhado, é porque poluiu muito aquela região ali de candidato. Tem o Antônio Galdino, tem Dionísio, o ex-vereador Dionísio. Rapaz, você ouviu falar em Antônio Galdino, tu ouviu falar do discurso dele lá na Palma? Não. Rapaz, o Fernando Sereno, o vereador Fernando Sereno, me falou do ataque que Antônio Galdino fez a ele lá. Ele ficou até de me enviar o áudio e não me mandou. Vou ver se ele vai me mandar, se ele me manda hoje, para a gente comentar amanhã. Mas foi uma coisa, sinceramente, decepcionante. Uma coisa, sabe, baixa mesmo, sabe? Em coisa cima do Fernando. Fernando, cara, o menino, cara bacana, um cara tranquilo, sabe? O cara fazer um negócio desse, eu sei não. Mas, meu amigo, mas foi coisa, acho que, eu não sei, assim, o vocabulário, mas eu vou, ele disse que tem um áudio, alguém mandou para ele, eu vou ver aqui, pra gente, se não soltar o áudio, a gente pelo menos falar um pouco do conteúdo desse áudio. Tranquilo, tranquilo. Paulo e Dom Pedro pegando fogo, né? Pois é, rapaz, que comício foi aquele. Rapaz, aquilo ali, é como ele chama, o camarada de fora, porque Guilherme nem Leonardo não tem residência fixa em Dom Pedro. Nem casa de aluguel, né? É, o Leonardo tinha uma fazenda ali no Camará. Então, Camará, um povoado ali antes de chegar em Santo Antônio dos Lopes, que é a base dele. É, de um lado fica Lagoa Nova, do outro Camará. Mas foram mexer com quem, meu patrão? Com o imperador. E o imperador chegou em Dom Pedro ontem e desceu a ripa. E descascou para cima do Guilherme, do deputado Guilherme, né? Chegou a chamar e, inclusive, ele divulgou o número do processo eleitoral, que ele diz aí no vídeo dele, né? Processo eleitoral. Quem quiser consultar este processo, lá está. Abre aspas. O deputadozinho, agressor de mulher. Isso. E ainda diz que essa agressão foi sofrida pela esposa do deputado, né? E isso, fecha aspas, nas palavras do empresário Eduardo Costa, ou Eduardo DP, ou Imperador, como ele gosta de ser chamado. Mas por quê? Porque eles andaram provocando demais, falando muito dele e falando da ex-prefeita Arlene Costa, que é a mãe do Imperador. Do Eduardo, a mãe do Imperador. E aí, meu amigo, quando o assunto, a mãe é agredida, aí ele foi para cima mesmo. Ele rasgou o verbo, viu? Rasgou o verbo, tá aí o vídeo. Eu não vou nem botar esse vídeo aí, Paulo. Eu mandei esse vídeo que me enviaram hoje, mas não vamos botar para não dizer que a gente está aqui. Mas já a coisa se complica cada vez mais. Primeiro foi aquela atitude do celular. Deputado Guilherme, do celular, de tomar de um celular. Olha, celular é uma coisa pessoal, é uma coisa minha. Tanto é que se um policial lhe abordar e tomar seu celular e lhe pedir
Para você desbloquear, você não pode desbloquear. Ele não é obrigado a fazer você desbloquear seu celular. Ninguém, é uma coisa pessoal sua. E o cara avança do celular e joga no mato por não ter capacidade de argumentar, de mostrar argumento para aquilo que ele estava fazendo no povoado 2 horas da manhã. O que é, Paulo, que um deputado estadual, irmão de um candidato a prefeito, está em um povoado 2 horas da manhã, acompanhado de diversos cabos eleitorais e de diversos seguranças? Realmente é de se questionar. É complicado. Falta, é questionável. Falta de argumento, né? Falta de argumento, o cara não quis argumentar e tal. Aí eu fico também, volto a dizer, a repetir, que eu acho que o candidato mesmo da prefeita de Dom Pedro é o Guilherme. Porque o Léo. O candidato mesmo, o Léo Paz, ele está escondido sempre atrás da aba, da asa do deputado, porque ele, todos os questionamentos, todas as acusações, quem responde é o Guilherme. A pergunta é, numa hipotética atitude de, digamos, uma hipotética vitória, uma hipotética vitória do Leonardo, pai. Quem vai ser o prefeito? Vai ser ele ou vai ser o Guilherme? Essa é a pergunta que fica. Entendeu? E pelo caminho tá dando Guilherme, né? Tá dando Guilherme. Ele, eu acredito até que ele vai ser ele bota na cabeça dele que ele vai ser o grande. Vai ser o, digamos, Guilherme, Leonardo, prefeito eleito, o prefeito eleito e Guilherme o prefeito de fato. Pois é. Vai dar uma de Inglaterra, né? É, rainha da Inglaterra, aquela que reina, mas não governa. No discurso aqui, me lembrando aqui, no discurso do Júnior, do Eduardo. Do Eduardo, ele fala uma coisa para o prefeito Galego Mota, né? Que se não tiver emendas, e ele fala bacana, antes dele falar da emenda, que diz que o deputado é deputado votado por lá e nunca mandou nada para lá, lá para Dom Pedro. E aí isso é público e notório. Guilherme, o Guilherme, ele tentou até fazer um vídeo lá com o Leonardo a respeito de um poço, quase que um poço, me parece. Mas o poço não veio de emenda dele. O poço, ele disse que foi uma indicação. Ora, indicação é coisa de deputado e de vereador preguiçoso. Você entendeu? Indicação em nada é a mesma coisa. Aquilo, o cara vai fazer um poço, o governo, o prefeito vai fazer o poço no lugar tal, aí o vereador, o deputado... Pegar nome, vou já apresentar uma emenda, uma indicação. Uma indicação. Eu quero ver o cara mandar emenda, dinheiro. Pois é. Como fez o deputado Márcio Gerri. Destinou muitas emendas aí para presidente Dutra, para o Sorri, para Policlínica. Aí sim, ele destinou emenda, não fez indicação, não. Indicação em nada é a mesma coisa, Paulo. E aí o imperador disse que se o prefeito não receber emenda, ele até empresta dinheiro, faz se for o caso, mas faz. Ele não disse que não empresta, não. Ele não falou ele, emprestar. Diz que eu faço fiado. Faço fiado. E ele faz mesmo. Eu já vi ele fazendo para alguns prefeitos na região aqui. Rapaz, a emenda vai demorar a sair. Bora fazer, rapaz. Aí a gente eu fui um dessas festas de Dom Pedro. Eu fui lá para a casa do imperador. O que mais me chamou a atenção é um crucifixo que ele usa, daqueles de madeira mesmo, desse tamanho, entendeu? Ele usa sem medo de ser feliz. Agora, é uma figura também. Não, né? ele é uma figuraça. O Eduardo, a gente estudou junto. Eduardo Costa. O Eduardo Costa, a ex-prefeita Arlene Costa, tem que ser respeitado por esse pessoal. E a família Costa. Eu fui adversário deles muitos anos, papai foi muitos anos. Mas a família Costa tem que ser respeitada. A família Costa já deu vereador, que foi o Aristeu Costa falecido. Se não me engano, parece que o primeiro prefeito de Dom Pedro foi o seu Ananias Costa.
Aí depois veio o Aristeu Prefeito, irmão da Arlene, aliás, o pai do Eduardo foi prefeito. O Aristeu Costa, pai do Eduardo, foi prefeito. O Ribamar Costa foi prefeito. Ribamar. Então, o cara, eu digo sem medo de errar, sem nem querer tomar partido, mas o cara hoje, para falar mal da família Costa, tem os problemas? Tem. Tem os problemas com justiça? Tem, como todo político tem. Mas pelo histórico da família Costa em Dom Pedro, o cara, para vir querer falar mal, ele tem que lavar a boca, ele tem que respeitar. Tem que respeitar, porque tem história. Família Costa em Dom Pedro tem história. É, e a história da família Paz em Dom Pedro não chega nem na sombra da família Costa. Pois é, esse negócio que você acaba de falar aí de lavar a boca, ontem também palanque em Presidente Dutra, candidato mandou outro candidato lavar a boca. É, rapaz, foi pesada, viu? Aquela do candidato Juscelino Silva foi pesada mesmo. Ele bateu mesmo na ferida, né? Mandou um candidato a vereador do lado de lá pagar o aluguel das casas dele, que o cara só mora de 3 em 3 meses, né? Aí não paga e vai mudando para outra, e aí vai levando a vida. Tem gente que honre, se acostuma honre, com isso, né? Honre seus compromissos, palavra dele, viu? Honre seus compromissos, tá? Foi para poder falar do prefeito, né? Pois é. É aquela história, quem tem teto de vidro não pode jogar pedra para cima, meu patrão. Exatamente. Entendeu? Lembro quando eu fazia programa de reggae na Portal FM, que a vinheta que eu mais gostava, se sua cabeça é de vidro, era massa, viu? Só pedrada. Prepare-se. Pois é. Dona Suárez, amanhã sábado, você está em Presidente Dutra hoje? Amanhã nós estamos ao vivo no estúdio. Aí, e viu? Também vamos estar ao vivo durante toda a tarde, domingo, até o final da apuração. Olha aí. Aí, amanhã, meio-dia, que hora? 10 horas da manhã? Eu acho que a gente entra o normal mesmo, meio-dia, né? Mais a cedo. Nossa resenha vai ser meio-dia. Meio-dia, vamos ver, então. Vamos ver se a gente convida alguém aí para participar com a gente, o doutor Éder, o professor Dalvino. Vamos fazer uma roda aí, uma roda de bate-papo aí amanhã. Pronto, fechado. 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 E aí, você vai estar em Presidente Dutra hoje? Vou sim, daqui a pouco chego aí. Vai trazendo. Rapaz, foi bom você lembrar que eu vou passar lá agora. Eu vou pedir aqui viu? A minha secretária para passar lá agora e resolver essa pronto, questão. Pronto, pronto. Tá bom? E queria te agradecer mais uma vez o espaço aí para a gente desse bate-papo, dessa resenha política. Pois é, não, eu tô preocupado só com a janta, tá? Sem problema. E aí, o almoço já foi. Mas eu é isso, mas vale sei, a pena. Eu também não sei ainda, não. Mas vale a pena, porque a gente, de uma maneira, da resenha, levando a informação para as pessoas do que de fato acontece na política aqui na nossa região, de fato e de direito. E aí, mais uma vez, eu que agradeço a sua participação e o convite para amanhã, meio-dia aqui, para a nossa resenha, com convidados, né? Vamos manter o contato agora à tarde, para que a moçada possa participar. Mais uma vez, muito obrigado, Doninha Soares. Obrigado a você, Paulo. Obrigado ao Israel. Obrigado a todos os nossos telespectadores. Forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau. Muito bem. Isso. E aí, nós vamos encerrando aqui o nosso balanço geral. Amanhã não é balanço geral, amanhã é um balanço só de resenha da política, tá? E a partir, vamos abrir, né? Vai ser inédito, vamos abrir para amanhã, tá? Meio-dia, sábado, estaremos aqui com o Resenha da Política e você já está convidado a participar, tá? Resenha da Política, amanhã, sábado, com Paulo André, Adonis Soares e convidados, tá? Aqui do nosso, na nossa TV Cidade, canal 7.1. A todos uma ótima tarde, muito obrigado pelo carinho, pela audiência, mas amanhã, meio-dia, quero contar com você de novo. Um abraço e até mais.